Policiais militares fizeram uma surpresa neste sábado, dia 1º, participando da festa de aniversário de 5 anos da menina Maria Vitória, no bairro Vila Macarrão, na cidade de Tailândia, Nordeste Paraense. A menina, que é fã da polícia militar, ganhou uma surpresa da sua mãe, Naeden, que ofereceu um aniversário especial com a presença dos policiais. A família da garotinha entrou em contato com os policiais da PM de Tailândia, contando a história da menina e pedindo que os militares estivessem presentes no aniversário. Os policiais prontamente atenderam ao pedido e foram na residência para participar da ação, que acabou deixando a garotinha emocionada. Maria Vitória, completando apenas 5 anos, ainda é muito jovem para dizer qual será o seu futuro em relação à sua profissão, mas o gesto dos policiais e a admiração da garotinha por eles mostra que a polícia militar está presente na comunidade não só para defender e proteger, mas também com a ação comunitária, mostrando um lado humano e fraterno.